Embreagem do Uno Vivaço. Do nada parou de funcionar. Vamos achar o defeito. Olha, um dos defeitos é esse aqui. Rolamento quebrou, entrou para dentro do platô. Olha no disco aqui, desse lado aqui não era o problema de ter trocado a embreagem, o problema seria só isso aqui. Aqui ainda dava pro cara quebrar o gás, mas virando o outro lado aqui já era os arrebites. Olha só, ele tinha de comer, já era. É isso aí, vamos pra cima. Se precisar de troca de embreagem, chama nós que nós estamos por cá. Isso aí.